uma paixão recente, desde que deixei de jogar futebol, deixei ao mesmo tempo que o Bocíngua. Começamos a frequentar aqui o ginásio, tinha este desporto, padbol, que era desconhecido, não fazíamos ideia do que era. Então começamos a jogar e foi giro porque mata um bocadinho o bichinho da competição. Depois de ter deixado o futebol, começamos a jogar os dois, começamos a fazer uma dupla, começamos a ganhar uma paixão. E agora estamos a jogar quase há 3 anos e entramos em certas competições, como agora este torneio aqui em Matosinhos. O gosto vem com a quantidade de jogos que começamos a fazer e é um desporto muito divertido. Quando entro na quadra, esqueço-me de tudo e desfruto da modalidade. O padbol é um fenómeno recente no nosso país. Em 2008, em La Plata, Gustavo Mingues iniciou a modalidade, onde procurou dar aqui, criar um desporto mais divertido, no fundo uma fusão entre o padel e o futebol. Uma fusão entre o pádel e o futebol, que tem em Raul Meireles e José Bocíngua as principais figuras desta nova modalidade em Portugal. É recente, tem poucos praticantes, mas cada vez mais seguidores. Por cá, Raul Meireles e José Bocíngua jogam em torneios onde até já participam os espanhóis, que têm o estatuto de melhores do mundo. Decidiram, sem aviso prévio, abandonar o futebol com apenas 33 anos. Tinham ainda muito para fazer com a bola no pé. E, ao contrário do esperado, trocaram o relvado pela quadra. E, em exclusivo, para a Bola TV, falam sem rodeios do abandono ao futebol e desta nova vida. Com outra bola, outros desafios, mas a ambição de sempre em ser melhor. É assim, há muita gente a jogar padbol que nunca jogou futebol. Claro que é preciso teres um bocadinho de técnica, mas é um jogo diferente do futebol, tem tabelas. E no início é muito, um bocadinho confuso por causa disso. Nós temos a tendência de seguir a bola e aqui não. Às vezes temos que esperar do lado contrário, que a bola bate na tabela e vem ter connosco. Mas, claro, ajuda sempre um bocadinho, quanto mais técnica tivermos. Mas depois há muita coisa que vamos evoluindo. Por exemplo, a forma como eu ataco é uma coisa que não começou logo de início. Depois é começar a ver também vídeos dos jogadores que já jogam isto há alguns anos. O padbol é jogado 2 contra 2, numa quadra, a pontuação é a mesma pontuação que o ténis. Não é preciso ter uma habilidade, não é preciso ser profissional, não é preciso ser ex-jogador de futebol atual. Não, é preciso gostar, experimentar e depois disso ir praticando para ir evoluindo. Regras mais básicas, a bola pode tocar uma vez no chão, o número máximo de toques que se pode dar entre o parceiro são 3. Não podemos jogar diretamente ao vidro do adversário, isso é falta. Podemos usar também os vidros como um auxiliar. Os vidros do nosso lado permitem que a bola, ao bater, possa ser jogada depois pelo adversário. A zona vermelha, porque o campo, como reparam, é azul, tem as divisórias que serve para, no serviço, o volar tem que cair sempre no retângulo contrário. A zona vermelha é a única zona do campo onde se pode atacar de primeira. Quando digo atacar de primeira, é atacar e a bola bater no solo adversário e o jogo aí pode continuar. O padbol tem uma bola própria, que não pincha muito. A sapatilha, geralmente usamos a sapatilha do futsal, uma sapatilha lisa,
Porquê? Porque vai aderir mais à quadra e vai ser mais fácil para podermos trabalhar os movimentos, etc. A dupla Raul Meirelles-José Bozinga desperta curiosidade e são cada vez mais os que querem perceber o que é isto do padel. Estes toques de bola trazem à memória conquistas de uma vida ligada ao futebol. Conheço o Raul desde os 14, 15 anos na escola de Boa Vista, quando vim jogar com o Boa Vista, e desde aí jogamos no Boa Vista, jogamos no Porto, jogamos na seleção, jogamos no Chelsea. Por isso tudo é mais fácil, porque temos uma relação de amizade. Eu sou suspeito a falar dessas duas figuras porque, além de amigos, são duas pessoas excepcionais, com um palmarés incrível, que sem dúvida alguma, com eles, existe, pelo menos em Portugal, consegue-se perceber o que é o padel, graças ao Raul e ao Zé. É impressionante, não é, poder ter duas figuras que jogaram nas melhores ligas do mundo, que jogaram Champions, e ter a paixão que eles têm pelo padel. Claro que isso é muito importante, porque confesso que toda a projeção que eles dão à modalidade, e não digo só em Portugal, também já são convidados para ir ao estrangeiro, é enorme, é enorme. Por isso, quem lidera o padel a nível mundial tem que agradecer, e muito, a estas duas figuras do futebol internacional. O que eu faço? Desfruto um bocadinho da minha reforma. Família, amigos, viajado, um pouco. Tens 37 anos, deixaste de jogar há pouquíssimo tempo, tinhas 33, acabaste muito cedo. Porquê é que decidiste acabar tão cedo? Precisamente porque querias aproveitar essa reforma? Sim, nunca quis parar de jogar muito tarde, nunca quis prolongar a minha carreira. Sempre foi um objetivo de vida parar cedo, e foi uma decisão minha. Eu quis parar até porque estava super confortável na Turquia, era o capitão da equipa, gostavam de mim, e por isso foi uma decisão pessoal. Mas porquê? Deixaste de te apaixonar? Não, quis parar, quis desfrutar um bocadinho da minha vida. O futebol, estou no futebol desde os 14 anos, levo futebol a sério desde os 14 anos. Há pessoas que acham que não, mas para mim era o momento certo. E quiseste sair de uma forma discreta? Até porque quando comecei foi de uma forma discreta, então quis sair de uma forma discreta também. Durante a minha carreira toda também raramente dava uma entrevista, sempre fui muito low profile. Então foi uma decisão minha, e quis parar, não quis que ninguém, aqueles comunicados e tal, não sei o que não. Foi uma decisão minha, informei a minha família, que era o mais importante, e deixei de jogar futebol. Super satisfeito. O que é que eu poderia pedir mais? Ganhei tudo que eu via para ganhar. Cumpri os meus sonhos, e agora é desfrutar do momento e de tudo que consegui durante a minha carreira. É isso. Quem quiser ver o José Bozinga tem que o ver na quadra com a bola do padel. Não está nos teus horizontes continuares no futebol com alguma função? Por enquanto não. Um dia sim, porque toda a minha vida foi ligada ao futebol, e certamente no futuro vai ser ligado ao futebol. Mas neste momento, como eu disse, não penso a longo prazo, estou obcecado para voltar ao futebol. Não, quero desfrutar da minha reforma, deste momento que tenho tido. Tenho mais tempo para mim, para a minha família, para os meus amigos, para o padel, né, que é um hobby. Sim, em termos de futuro, nunca se sabe, se calhar um dia vou estar ligado ao futebol, de certeza. Mas como dirigente ou andas a fazer cursos de treinadores? Não. Eu acho que treinador dificilmente, porque ser treinador e voltar a ter a mesma vida de jogador de futebol, com mais responsabilidade, e eu não quero isso para mim. O que é que queres para ti? Algo mais tranquilo, aquilo que tenho agora. Quero estar no relax, algo mais tranquilo. Vou ver no futuro. Não tens ideia nenhuma? Neste momento, nada, zero. Continuas a ver jogos de futebol?
imenso, adoro. De sexta a domingo sou um viciado no futebol, continuo a ser um apaixonado por futebol e vejo imensos jogos, posso ver 7, 8 jogos por um fim de semana. O que eu gosto, a minha paixão é o futebol, deu-me tudo, não é? Como que eu posso sair assim do futebol do nada? Não, continuo a ver futebol, continuo a ter a paixão pelo futebol e desfruto do futebol. Agora, lá de fora, desfruto vendo os jogos. O futebol deu-te muita coisa, deu-te muitos títulos, 21 ao todo, muitos deles como sénior, mas também te deu muitos amigos. O Bozinga, que agora faz dupla contigo no padbol, é um dos amigos que o futebol te deu. Deu-te mais outros amigos para além dele, certamente? Quem? Muitos, muitos amigos. Eu sou uma pessoa que gosto de estar. O telefone para mim, de estar a ligar e como é que estás? Não sou assim. Não sou de estar sempre em contacto. Gosto de ver como é que as pessoas estão e o Instagram é bom por isso. Gosto de seguir e ver se as pessoas estão bem. Agora, o Zé é um caso à parte, o Zé é um irmão. Nós conhecemos há muitos anos. As pessoas não sabem. Ainda não tinham barba quando se começou. Ainda éramos muito, muito miúdos. E nós começamos a jogar no Boa Vista. O Zé é um ano mais novo que eu, é um ano mais velho que eu. E nós só nos encontramos nos Júniors, jogar juntos. Só que o Zé chegou ao Boa Vista e estávamos juntos. Eu era da equipa B, ele era da equipa A. Depois o futebol e a vida juntou-nos sempre. Porquê? O Zé, estávamos nos Júniors e abandonou-nos para ir para o Friamundo, para jogar num clube sénior. No ano seguinte sou eu. No ano seguinte eu sou emprestado ao Aves, ainda sou Júnior e sigo as mesmas pisadas do Zé. Entretanto, o Zé volta ao Boa Vista, faz um ano de sénior e vai para o Porto. Eu, mais tarde, volto para o Boa Vista, faço um ano no Boa Vista e vou para o Porto. Portanto, tudo isto é uma ligação muito... É gira aquilo que a vida nos deu. E depois vamos para o Chelsea. Portanto, ele vai para a Inglaterra para o Chelsea, mais tarde eu vou para a Inglaterra para o Liverpool. Quando tinha a oportunidade de ir a Londres, estávamos juntos. Quando íamos para a seleção juntos, eu encontrava-me com ele. E no ano seguinte vou para o Chelsea. Foi um ano fantástico. Vivemos mesmo já com uma maturidade diferente. Desfrutamos ao máximo da nossa vida social. E foi fantástico. E em Londres, sim, em Londres criamos laços. Que dificilmente eu criei com mais alguém. E depois ele vai parar à Turquia. Portanto, as nossas vidas estiveram sempre. Acabamos a nossa carreira no mesmo ano, voltamos para a nossa cidade, somos vizinhos. Portanto, é algo que o futebol me deu. A amizade com o Zé é uma delas, entre muitas. Mas a do Zé, e toda a gente sabe que é especial. Começamos a frequentar aqui o ginásio. Tinha este desporto, padbol, que era desconhecido. Então começamos a jogar e foi giro porque mata um bocadinho o bichinho da competição. Com a quantidade de jogos, vamos aperfeiçoando algumas coisas, a técnica de ataque, o bloco, que também é uma das coisas muito importantes neste desporto, mas é fantástico. E depois a outra coisa, é que quem joga isto é muito no fair play. Jogamos isto sem árbitros, portanto é muito da consciência de cada um, mas é tudo tranquilo, não há discussões. Pontos, às vezes, se houver muita dúvida, repete-se o ponto. Portanto, é um desporto que é mesmo para divertir, para passar um bom tempo. Precisavas disto? Não é o facto de precisar. Eu, quando deixei de jogar, desliguei-me do futebol, porque acho que há mais coisas para fazer depois do futebol. Estou muito bem com a minha família, com os meus amigos, desfrutar um bocadinho da vida, daquilo que não podia fazer enquanto jogador. Mas sim, é uma forma de passar o tempo e é uma forma boa de passar o tempo. Eu perguntava-te isso porque tu acabas a carreira não no final de típico de carreira de jogador de futebol, acabas a carreira com títulos e acabas a carreira com 33 anos. E decidiste acabar naquela altura porquê? Porque tinhas 21 títulos no currículo, entre internacionais, nacionais, campeonatos, taças. Sentias que o futebol já tinha pouco ou quase nada para te dar? Não, o futebol tinha muito ainda para me dar. Eu acho que depende das pessoas. E eu sempre fui um pouco diferente, não é por querer, mas sempre senti que era um pouco diferente.
porque a minha grande paixão era estar dentro das quatro linhas, era estar dentro do campo. E o futebol, o que eu gosto do futebol é mesmo isso. Tudo o que envolve o futebol começou-me a fazer um pouco de confusão. E comecei a ficar um pouco cansado por isso mesmo. Eu com 31 anos, já tinha na minha cabeça que quando acabasse o meu contrato com o Fenerbahçe que ia deixar o futebol. Fiz os dois últimos anos, sempre da mesma forma, só que já não sentia aquele prazer que sentia antes. Portanto, isso foi progressivo, foi algo que comecei a sentir. Foste-te desapaixonando do futebol? Não, porque eu ainda hoje me sinto no sofá, quando vejo um bom jogo de futebol, ainda vibro. E é uma coisa engraçada, que eu desde que deixo de jogar, consigo ver o futebol de outra forma. E às vezes o jogador de futebol, quando estamos a ver um jogo de futebol de outra equipa ou de um adversário, temos sempre aquela coisa de é muito difícil de elogiar um jogador que joga na nossa posição, por exemplo. E eu não. Eu desde que deixo de jogar, eu sento-me a ver um jogo de futebol e dá-me prazer quando um jogador faz algo extraordinário, uma jogada boa, e isso dá-me prazer. E fico muito contente quando vejo agora, por exemplo, nós temos uma seleção, para mim, fabulosa. Temos grandes talentos e isso dá-me muito prazer, ver este tipo de jogadores. Fazes comparações, ou seja, fazes comparações no sentido de eu já fiz isto, ou este faz melhor do que eu, ou eu fazia melhor do que este. Tens essa tendência ou não? Sim, há lances em que, quando estou a ver um jogo, em que estou a fazer a minha leitura do jogo, em que penso para mim, pá, deste mais um toque. Se calhar não era necessário, se calhar um, dois toques e o jogo era completamente diferente. Mas cada um tem o seu estilo. Mas sim, acho que toda a gente faz essa comparação. Agora, aquela comparação de dizer no meu tempo é que era, isso não. Eu sou um bocadinho ao contrário. Eu acho que se eu jogasse neste momento, acho que se calhar ia ter um pouco mais de dificuldade, porque o futebol evoluiu e, pá, e temos aí jogadores com uma qualidade fantástica. Por isso eu sou um bocadinho o oposto das gerações anteriores, que ouço muitas vezes a dizer que antigamente é que era difícil. Eu acho que não. Achas que cada vez está mais difícil? São tempos diferentes. Futebol é diferente, por isso acho que não é por aí. Cada um vive no seu tempo e está a jogar consoante a sua geração. Não é? Mas quero voltar um bocadinho lá atrás. É isso que tu dizias, que quando tinhas 31 e estavas no Fenerbahçe, sabias que quando o contrato acabasse querias vir embora. Não era vir embora de lá, era vir embora do futebol. Mas, ok, mantinhas a paixão, mas fazia-te confusão o quê? O que é que te fazia confusão fora das quatro linhas? O que é que já não gostavas? Tudo que envolve o futebol é o melhor desporto do mundo. É fantástico quando nós somos jogadores e estamos a jogar futebol. Entre nós, jogadores, o balneário, os estágios, pá, tudo isso eu sempre vivi na máxima intensidade. E sempre desfrutei desses momentos. Agora, há muita coisa que envolve o futebol, que é um mundo muito complicado e é um mundo difícil. E há coisas que não vale a pena estar aqui a falar, mas há coisas que são muito difíceis de suportar. E eu cheguei a um nível que nunca pensei chegar. Quando comecei a jogar, nunca pensei que ia ser um jogador e ter a carreira que tive. Portanto, aquilo que eu tive, eu sou grato por isso. Portanto, chegou a minha hora e não quero estar a forçar mais a jogar em clubes ou ir para países que não sei se as coisas vão ser boas. Portanto, eu fiz o meu trabalho, acho que chegou aquela altura em que eu pensei é o suficiente para eu deixar o futebol, desfrutar agora da minha família e fazer uma vida tranquila. Quando decides acabar, decides fazê-lo de uma forma muito, muito tua. Não anunciaste publicamente que tinhas acabado a carreira, o tempo foi passando e olha, o Rúmer, ele já não joga. É verdade. É um bocadinho por aí. Mas arrependo-me, a única coisa que eu me arrependo foi porque esta situação das redes sociais veio mudar um bocadinho a forma como toda a gente vê e toda a gente sabe a vida de toda a gente por isso mesmo. E arrependo-me porque deveria ter feito um anúncio do fim de carreira. Não o fiz, porque queria desaparecer, por assim dizer, mas foi na altura errada, porque toda a gente, ainda hoje, de vez em quando, me mencionam no Instagram,
vídeos de dos meus golos ou de jogadas. Portanto, nunca, hoje em dia é muito difícil uma pessoa famosa desaparecer assim na totalidade, porque há sempre alguém que vai recordar. Portanto, eu na minha cabeça na altura pensei que era o melhor, mas não foi, porque eu vinha à rua e onde é que estás a jogar? E eu dizia, não, já acabei. Ninguém sabia. E realmente isso hoje em dia é um bocadinho difícil de escondermos alguma coisa. Mas porquê que na altura decidiste fazê-lo dessa forma anónima? Porque eu quando acabo... Acabas consciente que estás a acabar. Sim, sim, sim. Não havia aquele risco de, pá, não vou anunciar que vou acabar porque posso ainda querer voltar. Não, tu sabias que... Sim, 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 sim. Então... Não foi por aí. Foi mesmo, acabei e comecei a desfrutar tanto da vida sem responsabilidade. Horários da pressão que o futebol exige, a desfrutar tanto da família e dos amigos que depois foi passando e chegou uma altura em que, quer dizer, já deixei de jogar há tanto tempo, agora não vai ser agora que vou anunciar, não é? Mas pronto, agora também as pessoas já sabem, já falei algumas vezes para a imprensa, portanto agora já voltou tudo à normalidade. E quando acabas de jogar, decides afastar-te completamente do futebol. Voltas ao teu Porto, à tua cidade, ao teu ninho, aos teus, até que surge esta paixão agora do padel como hobby na tua vida. Mas decidiste não mais voltar ao futebol ou ainda vamos ter um Raul Meireles ligado ao futebol? Acho muito difícil. Eu já disse a muita gente que nunca me vão ver no futebol, mas depois às vezes ponho-me a pensar e eu não sei o que é que vou sentir daqui a uns anos. A realidade é que eu ainda tenho 36 anos, mas neste momento e no futuro próximo não quero ter nada a ver com futebol. Daqui a uns anos não sei, né? Às vezes nós dizemos coisas que estamos a sentir no momento, mas que não são apropriadas. E essa é uma delas, dizer que eu nunca vou fazer parte do futebol ou voltar ao futebol é errado. Agora neste momento não me vejo no futebol. Vejo poucos jogos. Quando jogava, havia poucos jogos também. Adorava as palestras, quando tínhamos que estudar o adversário, mas era o meu trabalho e isso dava-me um prazer imenso. Portanto, eu não perdia tempo em casa, o tempo que tinha com a minha filha, o pouco tempo que tinha com a minha filha, com a minha mulher, com a minha família, para me sentar no sofá e ver jogos de futebol. Não, quando chegava à altura de estudar o adversário, isso sim, via. E estudava ao máximo e compreendia bem, tinha essa facilidade. Agora, neste momento não. Vejo alguns jogos de vez em quando, Liga dos Campeões gosto de ver, bons jogos. O Porto, quando tenho a oportunidade de ver, tento ver o Porto, a seleção também. Mas estar a deixar de fazer outras coisas só para ver futebol, isso não. Não. E quando olhas para a tua carreira, e as redes sociais têm essa particularidade de agora nos estarem sempre a mostrar essas mesmas imagens, consegues-me dizer qual foi o triunfo, e tiveste muitos, como já falámos, mais saboroso? Aquele que mais te enche assim de orgulho? São todos. Para ser sincero, são todos. Todos eles são... Quando ganhamos algo é sempre especial. Agora, claro, quando ganhei a Liga dos Campeões pelo Chelsea, foi... Porque foi... Não foi só o ganhar a Liga dos Campeões, foi tudo o que envolveu e o ano em si foi fabuloso. E depois o Chelsea nesse ano, são pormenores que para mim que eu dou valor, que se calhar a muita gente não dá esse valor. Mas aquilo que eles fizeram pelas nossas famílias, a organização que eles tiveram na final, de proporcionarem às nossas famílias estarem connosco, isso aí foi. E eu não joguei, porque eu estava castigado e foi das maiores mágoas e das maiores alegrias ao mesmo tempo que eu senti no futebol. Mas foi fantástico poder partilhar com a minha família de perto aquilo. Foi algo fabuloso. Agora, claro, todos os títulos que eu ganhei pelo Porto são algo que vou levar para sempre. O facto, por exemplo, de jogar em Liverpool para mim foi fantástico. Não consegui ganhar nenhum título. Quer dizer, eu participei na Taça da Liga, mas não, depois fui transferido para o Chelsea. Mas todos esses títulos, no Fenerbahçe foi uma loucura. Na Turquia foi fantástico, quando fomos campeões. Demoramos horas e horas a festejar com os adeptos. Portanto, são coisas que eu vou levar para a minha vida. Agora, a Liga dos Campeões, o facto de ter ali a minha família, é um dia que nunca vou... Foi importante para ti. Foi, muito, muito. Já que estamos a falar desse Chelsea, José Mourinho está sem treinar. Surpreende-te? Não, porque eu olho para mim também e
e são coisas naturais da vida, não é? Portanto, é uma opção dele e acho que a seu tempo ele de certeza que irá fazer aquilo que bem entender. Agora, é claro, se me perguntarem se eu estou satisfeito de ver o Mourinho sem treinar, não. Quer dizer, um treinador como o Mourinho acho que deve estar no futebol e é uma pessoa que tem que fazer parte do futebol. Mas, como ele diz, ainda não teve aquele projeto que fizesse com que ele quisesse voltar. Exatamente, por isso mesmo eu compreendo. Acho que há a altura certa para tudo e ele de certeza que está à espera desse momento. Estavas a dizer que vês poucos jogos, mas vês jogos do Porto? Vais ao Dragão ver o Porto jogar ou não? Desde que deixei de jogar, nunca mais fui a um estádio. Nunca mais. Nunca mais fui ver um jogo de futebol. Mas é algo que não me puxa, não sei. Gosto de ver o jogo na televisão, tranquilo. E depois é aquela coisa também que é da minha cabeça. Eu nunca gostei de ser famoso. Tenho que me habituar. As próprias entrevistas, tudo bem. Dou algo, esporadicamente uma entrevista ou outra. Mas penso sempre, pá, se eu vou a um estádio, se calhar vão-me chatear. Estou melhor em casa. Vão-me estar a fazer perguntas? Pois é isso, é aquela coisa das fotografias. Até pode nem acontecer. Mas penso nisso e tento evitar ao máximo. É mais por aí. Não é o facto de, pá, agora fiquei chateado com o futebol, eu não quero nada com o futebol, não. É um bocadinho por aí. Estar um pouco mais sossegado e pronto. Não tem nada a ver com mais nada, é só mesmo por isso. Mas vês alguns jogos do Porto? Vês sim, o Sérgio Conceição tentado a claro, fazer? Claro, claro. Vês claro. O trabalho? Sim. E o que é que estás a achar deste campeonato, assim, de uma forma geral? Diferente. Acho que o Benfica começou com aquela goleada ao Sporting na Supertaça e depois é um bocadinho, não é o jornalismo em si, é mesmo as pessoas. Epá, o Benfica é que é. E vamos ser campeões e isto e tudo. Depois o Porto vai ao Benfica e faz um jogão, ganha o Benfica e as coisas já invertem. Epá, o Benfica agora já não está aquela coisa e o Porto é que é. Portanto, eu acho que o futebol está mesmo assim. Depois o Porto, o último jogo também que ganha nos descontos. Portanto, é um bocado difícil, eu acho que hoje em dia é muito mais difícil de prever quem poderá ser a equipa que ganha do que antigamente. E acho que é bom para o futebol, em termos de competitivos. Acaba por ser mais claro competitivo. Claro que sim. Mas consegues ver com essa tranquilidade, com essa maturidade que antes não tinhas quando estavas lá dentro? Não. Quando estava no... é diferente, é o chip muda um bocadinho. Consegues ver um Porto-Benfica de uma forma diferente que vias um Porto-Benfica quando jogavas, por exemplo? Sim. Estou a falar desses dois? Porque sim, completamente. Eu lembro-me uma vez, estava na Turquia, Porto-Benfica, em que o Porto ganha, no último minuto. Acho que foi aquele o jogo no Dragão do Kelvin. Do Kelvin, exatamente. Sim. O Benfica deixa de ser campeão? Exatamente. Com Jesus ajoelha. Exatamente, esse mesmo. E eu pus a equipa toda do Fenerbahçe na sala de reuniões a ver esse jogo. Porquê? Nós tínhamos sido eliminados pelo Benfica na Liga Europa, esse ano, nas meias finais. No Fenerbahçe foi o máximo que o clube conseguiu atingir, foi as meias finais. E por um golo, e nós merecíamos mesmo, não é nada contra o Benfica, é falar daquilo que é. Nós fizemos um jogão fantástico na Turquia, não conseguimos passar. E pronto, e nós ficamos com aquele bichinho, pronto, o Benfica ganhou-nos. Então agora vamos ver o jogo Porto-Benfica. E eu consegui pôr a equipa toda na sala de reuniões a ver o jogo. Epá, e eu já estava a ferver. E já não acreditava. Como todos os esportistas, já ninguém acreditava. A realidade é essa. Epá, e quando o Kelvin faz aquele golo, eu levanto-me. Então aquilo era um retroprojetor, não é? E eu vou e dou um soco. Epá, e aleijei-me, mas aleijei-me mesmo, porque era aquilo estava colado ao muro. Epá, e dou um soco a festejar. Epá, e tive que ir para o quarto porque estava cheio de dores. Depois liguei à Ivone, portanto, aquela loucura assim. Claro que eu festejo quando o Porto ganha, quando o Porto marca, festejo com a mesma vontade. Mas há aqueles lances, por exemplo, aqueles lances duvidosos, já fico mais tranquilo. Antigamente já era mais mesmo naquela de não, é tudo para nós, é tudo para nós. Hoje em dia já não, hoje em dia já consigo estar mais calmo. Se o árbitro marcar penalti, é penalti. Se o árbitro não marcar penalti, não é penalti. Exatamente. Não, e agora também temos o VAR. Sim, mas mesmo... Mas olha, temos o VAR, mas não terminaram as polémicas. Sim, a loucura vai... Quando só vemos para um lado, não adianta. É verdade. Antes só se criticava o árbitro, agora critica-se o árbitro e o VAR. Exatamente. Portanto, essa parte não... Não, eu consigo ver se é penalti. Se é penalti a favor do Benfica, claro que eu estou em casa e pô, realmente é penalti, não é? Claro que não queria que fosse penalti,
Mas, sim, mas já não disputas aquela questão de não marcou e porque é que não, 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 não. Já não é tema para ti. Não, não, não. E portanto, dessa parte, o não estar lá dentro deu-te. A maturidade que agora tens cá fora. Sim. Foi... Mais tranquilo, mesmo a ver um jogo de futebol, muito mais tranquilo. Agora, é claro, quando estou a ver um jogo em que realmente há aqueles jogos mesmo. Um Porto-Benfica, por exemplo, em que o Porto faz golo, aí, claro, eu não vou ficar sentado em golo. Claro que vou festejar com a mesma paixão, mas em termos de capacidade de ver os lances como eles são na realidade, isso sim, estou mais maduro. Este futebol sendo diferente, ou sendo mais competitivo, ou tendo outro tipo de jogadores, surpreende-te, por exemplo, os valores que hoje se praticam? E pergunto isto porquê. Quando vocês vão para o Chelsea, houve valores de transferências que não eram reais no futebol português? Na atualidade, sim. Naquela altura, sim. Surpreende 126 milhões por João Félix ou por outro jogador, sem querer especificar no caso do João, mas surpreende os valores de hoje. É que os 20 milhões da altura do Chelsea já não são nada hoje em dia. Não, claro que surpreende. Mas o futuro acho que vai ser ainda pior, não é? Aqui a questão é que vamos estar sempre a comparar. Claro que são alturas diferentes, mas a única comparação que eu posso fazer é do Cristiano. Quer dizer, nós vemos o Cristiano que ganhou tudo e custou aquilo que custou. O Félix tem uma qualidade, nada contra isso. Agora, os valores, é claro que choca um bocadinho e acho que choca toda a gente, mas são os valores que se praticam hoje, portanto, nós temos que estar de acordo com aquilo que se pratica. E a única coisa que eu acho que devemos fazer enquanto adeptos do futebol e pessoas que gostam do futebol é, ele custa 120 e tal milhões, custou, agora tem que provar, e eu acho que ele está a fazê-lo. Portanto, se ele render, o dinheiro é bem gasto. Tu tens assim algum jogador que gostes de ver ou não consegues especificar assim ninguém? Não, gosto de ver muitos. O Cristiano tento seguir sempre. Para além do jogador que é, tenho uma admiração muito forte por ele, por aquilo que ele se tornou. Eu conheço o Cristiano muito novo, conheci o Cristiano no torneio de Toulon, que ganhamos, e era um menino. E entretanto ele é transferido para o Manchester, e vi a presença na seleção, tivemos sempre juntos, e acompanhei o crescimento como homem, principalmente. Eu tenho uma admiração por ele, que ele mudou de tal forma o futebol sem querer, sem fazer nada por isso, só sendo um exemplo, que tenho uma admiração muito forte. Portanto, eu tento sempre acompanhar o Cristiano. Os jogos da Juventus, quando posso, tento sempre acompanhar. Portanto, é um jogador que me dá gosto ver e quero sempre que as equipas dele ganhem. Agora, há muitos jogadores, eu adorava o Iniesta enchia-me os olhos. Tive a oportunidade de jogar contra ele, foi o único jogador que pediu uma camisola. É verdade, nunca pedi camisolas, porque não ligo, nem tenho nada exposto em casa do futebol, são coisas minhas. Mas foi realmente o único, porque realmente enchia-me os olhos vê-lo jogar. Não tens uma sala de troféus em casa? Não, não. Não tenho nada disso. Não, não sou nada contra quem tem e acho muito bem que é a vida de cada um, foi aquilo que ganharam, poder mostrar isso à família, mas não tenho, prefiro ter outras coisas. E onde é que tens as medalhas? Em caixas. Escondidas? Sim. Acho que está tudo aqui. E com as redes sociais nunca vais esquecer aquilo que ganhaste. Acho que as próprias pessoas não vão precisar de ir à tua casa ver aquilo que tu ganhaste para saber que tu ganhaste realmente. Portanto, acho que o espaço das medalhas é para outras coisas. Mas isso diz muito daquilo que tu és, da tua personalidade, sim, da tua forma de estar. São maneiras de estar, exatamente. São maneiras de estar. Cada um com a sua. O que é que tens mais saudades do futebol? Desses estágios, dessa partilha dessa união? Sem dúvida. A seleção, eu adorava a seleção. A seleção sempre foi a minha paixão. E uma das coisas que me poderão também ter feito querer deixar o futebol mais cedo, pode ter sido isso. Já pensei isso várias vezes, foi o facto de eu deixar de jogar na seleção e achar que fez muita falta aquilo. A seleção, para mim, era o máximo dos máximos. E os estágios, a sala dos jogadores, que para mim era religioso, e eu adorava aquilo. Eu por acaso ia-te perguntar agora, o facto de teres deixado de jogar na seleção, será que não foi a razão também que te fez
se calhar inconscientemente pensar, exatamente, se eu já não sirvo para a seleção, se calhar está na hora de deixar. Pode ter sido, não posso, não vou dizer que foi por isso, porque não, mas inconscientemente pode ter sido. Eu lembro-me na altura que me fazia muita falta, fazia muita falta as idas à seleção, mas por outro lado fez-me mais homem, porque comecei a passar muito mais tempo com a minha família e comecei a gostar muito de estar com a minha família, porque quer queremos quer não, a seleção tira-nos muito tempo. Portanto, um jogador de topo que vá à seleção sempre, jogos no fim de semana, então se estiveres na Liga dos Campeões ou Liga Europa durante a semana e depois toda a gente para e temos seleção. E na seleção não é um fim de semana. Portanto, são semanas que estamos longe da família. Portanto, se for uma grande competição, e as competições, então ainda é pior. Portanto, esse tempo que quando eu deixei de jogar, que ficar com a minha família, com a minha mulher, faziam bem e fizeram-me crescer como homem, eu sinto isso. Mas acho que sim, inconscientemente pode ter sido aí que de a falta da seleção e o tempo que eu comecei a ter com a minha família, a querer mais daquilo e a decidir de se calhar deixar o futebol mais cedo. Ficaste com pena de não estar nas conquistas da seleção? Fiquei muito contente, é tal coisa. É uma alegria por ver o meu país conquistar, mas ao mesmo tempo, pá, triste porque não participei. E deve ter sido, para os jogadores que conseguiram conquistar o Campeonato da Europa, deve ter sido a melhor sensação do mundo. E tu estiveste lá anos e não conseguiste? Eu estive lá no ano anterior. Portanto, não é mágoa, mas é uma tristeza. Eu gostava, tão simples quanto isso. Não posso ser falso ou dizer, não me incomoda. Não, incomoda, porque eu adorava ter estado lá. Então, se eu sempre fui feliz na seleção, sempre adorei aquilo, quer dizer, eles ganharem e eu ainda poder, porque eu ainda estava no ativo, claro que adorava ter estado lá. Agora, acho que foi um feito inédito e muito feliz por aquelas pessoas com quem eu trabalhei muitos anos e amigos que tenho na seleção, não só os jogadores, o staff, pessoas que realmente trabalham e merecem aquilo. Fiquei super feliz por eles. Conseguiste digerir essa não convocação? Sim, isso com o tempo, a vida dá-nos somos obrigados a adaptar-nos a isso. Por isso não nada de mágoa nenhuma. Ser treinador é algo que eu realmente acho que nunca, isso sim, acho que pois nunca era vou isso ser, que eu te ia perguntar. Porque é muito difícil ter que gerir pessoas, ter que definir a vida de pessoas e que muita gente não tem consciência disso. Portanto, eu ao selecionar este e ao não selecionar aquele, estou a dar vida a este e se calhar a prejudicar. E é um trabalho muito ingrato. Tu não tens o curso de treinador, pensas tirar fora de questão? Fora de questão, pois já. E a tua filha, sempre quiseste incluí-la nesse teu futebol ou o facto também de ser menina fez com que conseguiste mantê-la um bocadinho à parte da importância que o pai dela teve no futebol português? Eu sempre quis que a minha filha tentasse ser independente desde sempre. E a independência no facto dela escolher aquilo, de poder escolher aquilo que ela quisesse. Portanto, se ela gostasse de ir ao estádio e ver o pai, podes ir todos os dias. Mas se eu sentisse e se ela dissesse que não era aquilo que ficas em casa, é tranquilo. Portanto, ela sempre teve no futebol como quis. Nunca foi obrigada a nada. E acho que a educação que nós tentamos sempre dar à Lara foi mesmo essa. Se gostares, faz. Se não gostares, tenta encontrar alguma coisa que te dê prazer. Ou seja, tu e a Ivone sempre tentaram que a Lara tivesse uma personalidade própria sem ser a filha do Raul Meireles. Sim. Exatamente. Muito por aí. Claro que é difícil, principalmente quando começam a crescer. E esta parte da fama que não é fácil. Algumas crianças, e elas também, elas próprias estão obrigadas a habituar-se a isso e a ter que lidar com essa situação. Mas uma das coisas que eu sinto e senti na altura quando deixei o futebol foi que senti que a minha filha ficou contente. O que é que te faz feliz aos 37? 36, 36, ainda não tens 37. O que é que te faz feliz? Ter saúde e desfrutar da vida como quero. Poder escolher aquilo que quero fazer
é uma gratidão e é algo que realmente eu sou muito grato por isso. O que é que ainda queres fazer? Muita coisa, muita coisa. Desfrutar e principalmente ver a minha filha a crescer, estar sempre todos os dias com ela. Isso, acho que poder fazer isso é muita sorte. Imagina que eu não tinha acompanhado a carreira do Raul Meireles desde miúdo, não é? Se eu hoje te perguntasse quem foi o Raul Meireles, o que é que tu me dizias? Foi uma pessoa que nunca precisou de pisar ninguém para chegar onde cheguei, em primeiro lugar. Uma pessoa que nunca andou à porrada, o que não é fácil. E tentava sempre resolver as coisas de uma forma, muitas vezes, ser prejudicado para os outros estarem bem. Então eu sempre pensei muito nos outros, e ainda hoje, penso primeiro nos outros e depois em mim. Mas aquilo que me dá mais prazer é os amigos que eu tenho no futebol, e eu saber que eles gostam mesmo de mim por aquilo que eu sou e por aquilo que eu sempre fui com eles. Portanto, aquilo que eu trago do futebol é a minha forma de lidar com as pessoas e saber que nunca fui mau para ninguém. Portanto, para mim é um prazer ter bons amigos e tentar ser boa pessoa para toda a gente. E ainda hoje, cada vez mais, tento ser.